Bora lá, Luizão. Empurra aí, Sancho! E você chamou de Sancho? Acabou a play, não. Eu tava colocando. Eu tava ajeitando um mod aqui. Isso deve acelerar um pouco. Pra deixar a parte do carrinho mais legal. Agora a parte do carrinho tá boa. Inclusive. O que foi agora? Tomara que goste de calafrios. Agora a parte do carrinho vai tá boa. Vamos sair do trilho! Se inclina! Será que vai sair do trilho? Vamos bater pra caralho. Nossa, como nós vai bater, mano. Nossa, quase bateu. Eu acho que não era pra ter ficado invisível, na verdade. Eu acho que a parte do invisível não era pra acontecer. Mas ficou melhor ainda, mano. Por que você é tão popular? Ficou melhor ainda. Caralho, ficou perfeito. Esse mod chama Easier Minecart Section, é tipo parte do carrinho mais fácil. Só que eu não sei por que sumiu tudo. Não sei porque sumiu tudo, cara. Caralho, cara. Não era pra tá assim, não. Se o mod não é assim, deveria ser. Ficou muito engraçado. Se não é assim, deveria ser, exatamente. Ai, na moral, eu quero que isso aconteça em todas as minhas plays a partir de agora. Que tudo é invisível. Ixi, foda é agora, né? Como é que desce? É isso? Acho que não. Acho que tá só começando. Ih! Acho que não deu certo. Pulou do carrinho pro buraco. Ai, velho, não era pra isso ter acontecido, mas foi muito melhor. Ai, foi muito melhor, cara. Deixa eu tirar aqui. É porque tem coisa que tira as barricadas e tem coisa que tira as switch. Eu vou deixar só o bagulho de não descarrilhar. Porque aí eu consigo até jogar com a mão no saco. Que é uma parte importante, né? Pra mim que sou homem. Jogar com a mão no saco é uma coisa que é importante. As quatro opções é tipo, sem barricada, sem descarrilhar, sem inimigos e sem alavancas. A sem inimigos tava crashando, provavelmente porque eu salvei aqui em cima. Aliás, tudo que tá acontecendo provavelmente é porque eu salvei aqui em cima. Tudo, provavelmente.